Aqui tô mostrando uma outra parte da marcenaria. Ó. Pequena fábrica. Olha só. Meu Deus. A pressa é companheira inseparável dos acidentes. Faça tudo com tempo para trabalhar bem e com segurança. Que maravilha, hein? Meu Deus, aqui também é velho esse troço aqui. Olha só. Olha o tamanho da chave, as ferramentas. PDS. Meu Deus, que maravilha. Olha só. É tudo catraca, roldana, serra, polia. Sei lá que diabo, né? É uma fábrica mesmo, olha só. Antiga, velha pra caramba. Olha lá, ele tá dando. Esse aqui é o dono da fábrica ali, ó. Ele tá dirigindo. Olha a outra linha aqui. Vou pedir que hoje você compra esse cedro aí. Já comprei, é do Pará, mas comprei da França. Olha só. Chega a criar teia já, né? Olha o tamanho da porta aqui. Não, deixa aí. Olha aqui. Ano de fabricação. Aqui, ó. Não dá pra ver direito, mas tá 75. 1975. Pense. Olha só. Feioso. Vai mexer, cara. Alô? Olha assim o tamanho dessa tábua. Que madeira é essa, hein? Ó, cedro. Olha o tamanho. E olha essa ferramenta aqui, sei lá o que é isso aqui. Olha só. O disco, sei lá, fita. Meu Deus do céu. Cheio de teia de aranha. Olha os tampos de mesa. Vambora. Saindo.